Tá, a gente acabou de perder uma run, não era pra iniciar outra assim tão rápido. Vambora. Mandeu tá posta aí. Deixa eu vir aqui. Para essa aqui. Vambora. Tentativa número. Bom, agora a gente vai pro Blue Baby, né? Porque eu morri. Agora começa de novo. Cara, tudo isso culpa desse jogo bugado, cara. Eu tinha. Mano, a nossa run. Beleza. A nossa run anterior tava bem mais forte, só que aí os mods estavam tudo bugados, sem nenhum motivo. E aí a run sumiu. Ah, beleza. E o run passado, que eu tava de PhD, um quase PhD, não queria dar a pílula, né? Fui roubado na cara dura, mano. É igual que a gente tá vendo bastante coisa, né? Interessante. Calma. Vai que vem um Cheers Up? Ah, tá. Vai vir sim. Com certeza. Mas isso aí foi roubado, mano. Ainda bem que não. Mano, ainda bem que eu não comecei na Eden Streak. Imagina se eu tivesse começado na Eden Streak. Teria dado tudo errado, mano. Bom. Credit card. Ok. Deu chave. Tenho boas recordações desse boss. Tá, eu posso comprar esse item ou eu posso comprar o item da sala de item. Bom, pelo menos é um item passivo, né? Tá bom. Por que eu não levei o trinket? Quero também. Bora, né? Caraca. Interessante. Falta só ter dinheiro pra tudo isso. 14 ainda. Meu Deus do céu, velho. É muito bicho pra todo lado. Tá no meio, mosca. Atrapalhando aí o rolê. Não, eu não vou ficar pegando o Eder num andar sem mapa.
É, a gente precisa de moeda. Caraca, 200 de QI, mano. Caraca. O bot não tá abrindo? Cara, deve ser porque todo mundo tá querendo jogar. E começou a season agora. Uma moeda? Caraca, e é mão de vaquice já, né? Eu tomei hit e não peguei a moeda, parabéns. Foi tudo pra entrar aqui. Com certeza não quero. Outra pílula igual aquela. Ai, droga, eu tô perdendo as moedas, cara. Opa, essa eu não perco. Imagina ter uma sala de sacrifício aqui do lado. Só isso. 7, agora tamo bem, hein? O problema é, cadê o boss? Que dom que se... Ah, peraí. Nossa, ele foi... Comprei sem querer, velho. Eu só tava passando ali. Ficar com a Joker, né? E a loja a gente acha andando. Queria livro mesmo, não tinha dinheiro. Wheel of Fortune, Temperance, The Magician. Uma moeda. Entendi, obrigado. Estica o braço. Muito obrigado, mas hoje não, viu? Taurus, não. Verdade, a gente pode usar já. Quero. Ok. Só porque eu não tô indo pra moda, era pra isso aí, né? Mas a luzinha é muito lerda, mano. Esperar a luzinha aqui. Não, não, não. Que isso? Pet, ela teleporta. Cara, como? Deixa, bufaram ela. Ela teleporta, mano. Quando você não tá olhando, ela é mais rápida. Faz sentido. Que isso? Ela demorava 7 anos, mano, antes.
que aconteceu? Que isso, mano? Estratégias. Não, é claramente a mais rápida quando eu não tô olhando. Da última vez eu também tava achando estranho isso, mas com certeza é, porque antes ela demorava séculos. Não, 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 não. Calma aí, Luizinho, segura. Nossa senhora, dizimado. Bom, já viu o que tem lá, né? Vambora. Achei uma moeda das Olimpíadas e guardei para dar sorte. É, Joker é sempre duas cargas. Sempre teve duas cargas. É porque não faz sentido o seu... Pet, vocês viram isso? Obrigado, é o que eu queria. Queria mesmo. Caraca, que sacrifício, velho. Toda vez que tem um item horrível, o jogo nunca me dá. Quando é um item bom, ele me dá. Vai entender. Quer dizer, não é horrível, é bom, mas pra situação eu não vou pegar ele, né? Isso que eu quero dizer. Meu Deus do céu. Se fosse um item que eu morreria se eu não pegasse, eu pegaria de primeira. É, bom, mas... Pô, eu queria, velho, porque eu quero ver o próximo item. Entrei aqui, né? Explode. Tá, e sala de item não existe? Gostou de dar isso aqui, né? Feito.
Meu Deus. Quase me acertou. Mas é justamente o boss que é o mais arriscado, não? É isso aqui. Ah, já tinha ido, né? Não tinha nada. Bora. Acertei aqui os caras da minha vida. É só você andar na direção que você quer jogar e apertar. Apertar em... Meu Deus, Dunk Jeeps. Não enxergo, não enxergo, não enxergo. Meu Deus do céu, vocês viram isso? A Luizinha salvou a minha vida. Porque eu tomei o hit e ela me protegeu. Ela tem... chance de me proteger. Não, não vem ser. Não vem com os comentários de youtuber dos YouTube, não. Pô, é muito melhor, muito mais chance eu morrer. Quer dizer, qualquer lugar de Keeper The Lost é chance de morrer, mas o boss é bem mais perigoso. Não faz sentido eu levar a Joker. Meu Deus do céu. Ai, minhas moedas. Ah, é. Esses bichos cabeçudos às vezes não tropam moeda. Segura aí, já volto. É, alô? A internet não caiu, cara. O chat não caiu. Vocês estão vivos? Ué, a live morreu por um segundo. Foi a Twitch dessa vez. Porque o OBS não caiu. Ué. Meu Deus, que susto. Eu nem tinha visto. Pode salvar nossa vida. Eu quero também. Tem por que eu pegar isso aqui? Eu tenho mais uma sala de itens só. Tem por que, eu acho. Tenho mais uma sala de item. Por que eu consiga muito dinheiro agora? Pensa, amigo. Obrigado. Eu só saio o sacrifício, mas agora já tá meio tarde. Vamos voltar ao normal aí. Obrigado.
Tá, acho que eu consegui muito dinheiro. Vamos pegar, né? Não tem por que não. Podia tentar na sala de espinho, né? Agora já foi, não vou voltar lá não. Olha esse boss. Cara, eu não vejo aqui os cards indo, então dá a impressão que eu errei. Por que não? Pega. É outro Dunk Dips. Pena que esse bicho faz um barulhão quando ataca, porque eu nem tinha reparado que eles estavam aí. Pra mim era só os bichos que não atacavam. O Warm eu quero. O Regeneration pode ser útil também, né? Ah, e eu prestei atenção mais na moeda que tava perto pra... Pra ver se ela não ia cair em cima de algum item ou comprar o item sem querer, não via moeda. Ok. Mano, não vai ser outro Júpiter, né? Pelo amor de Deus. Obrigado, Sol. Não é muito útil, né? Cara, a gente não pode. Podia voar, né, velho? Oh, pô. Esses espinhos aí são muito chatos. Só pelo Bookworm. Pet. Tá muito forte com essa aura. Uso o livro, não muda nada, cara. Dourado? Tá, mas a gente não precisa, né? Porque eu meio que só vou usar no boss. Obrigado, jogo, por me teleportar. A Luizinha tá, ainda tava aqui, dessa vez eu não fui rápido. Come água, mano. Ah, tamo com o Baby dessa vez, né? Porque a gente perdeu. Deixar a Luizinha me guiar agora. Meu Deus, quanto inimigo.
matado 4. Gente, eu fui na frente sem a luzinha, me perdi. Outra sala grande, mano. Caraca, é mini pin pra caramba. E vem uns mó atrasado ainda. Chave ali, eu quero. Errei. Eu acho que a gente tá um pouco forte. Quero. Quero. Bora, né? Não sei. Vou botar naquela sala secreta, não. Full invertida. Ah, os moedas, cara, eu tiro pra lá. Ah, isso. Me arriscando por um trinket. Amigo, você pode aparecer perto? Obrigado. Ui, eu apareci embaixo, que susto. Meus pacto não tem, né? Eu fui invertida. É, você dropa todas as suas moedas, corações, bomba, chave, tudo no chão. Só que, tipo, alguns vira item. Sei lá, se eu tiver 10 bomba. Se tiver tipo 20 bomba, não vai cair 20 bomba, vai cair 2 itens de 10 bomba, entendeu? Então a ideia é você usar quando tiver uma máquina de troca pra trocar os itens. Nossa, mas ruim, hein? De novo? Cara, chave não tem não? Veio 3 bombas e chave não tem? É, acabou, não tem chave. Ah, não teve nada. Ah, tem isso aqui, né? Mas isso aqui não abre o coisa, né? Pô, podia dar chave quando você pegar a dead skin, né? Eu
você tem muita vida desnecessariamente, né? Que isso? Tá, não teve absolutamente nada. A gente pegou um holy water e é isso. Teste, não tenho chave. Tem uma agora. Primeira vez que eu lembrei. Não vejo. Mas tá pra baixo, né? Tchau. Aquela primeira forma do rush tem muita vida, né? Quero nada disso. É... Eu passei em cima de uma pílula e esqueci a causa, é isso? Fica heavy, e aí? Não é como se a gente não tivesse forte, né? Calma, o Isaac dropou uma pílula? Eu nem... Veio a sacanagem, mano. Eu fui pra um lado aleatório. Não enxergo. Caraca, meus 15 de sorte é nada, né? Porque não dropa um baú. Tenho 15 de sorte, mano. Obrigado. Caraca, 15 de sorte é zero, chat. Dropou um ou dois baús só. Pra Luizinha. A Luizinha é bem mais rápido quando não tô olhando. GG, chat. Terminamos com 8.94 de dano. Bom, foi uma boa run. Blank Card e Cause, Blank Card Joker. Bom.